A situação surto Covid-19 é uma preocupação mundial, incluindo Timor-Leste, governo russo para cidadãos da ilegal, mas a CIRA apresenta a parte relevante, que submete a ba fatin quarentena para prepara a husi prepare governo para que a transmissão Covid-19. O irakne é husi é o primeiro-ministro Taormatan Roth jornalista jornalistas e o Palácio Presidencial aitara Clara na sexta semana. Apelo ao governo. É que se apresenta a AN, a LAIS, e tempo, e as instituições de controle da fronteira, parte polícia, força, no mos, saúde saúde, para que se Cira canalize a quarentena, para que teste a antes que a prejudique a na família. Antes ne governo masaruka ona sidadan sira nebe tama ilegalmente husi frontera terrestre ba fatin cuarentena, nebe goberno prepara ona iha capital dili Gasparinha de Souza Jacinto Fuka Jemen